Olá, galerinha, tudo bem com você? No vídeo de hoje, eu vou ensinar vocês a fazer uma massinha de areia. Se você quiser conferir, vem comigo! Vamos precisar de recipiente, 5, uma colher, farinha de trigo, óleo. Vamos lá. Primeiro a gente vai começar pondo 4 colheres em cada recipiente de trigo, tá? Não liguei, viu, gente? 1, 2, 3, 4. Ele tá tão cansado. Quem? Ele tá com a língua pra fora. Scooby! Com a língua... Aí ele deixou embaixo do trator. Meu cachorrinho, tá? Tem uma fã. Eu tô na chácara. E a gente vai pôr uma colher de óleo. Meia colher de óleo. Tudo bem, é assim. Pronto. Não, ele não vai. Ficou muito medo de estar errado. E vou mexer ele primeiro. Ai, meu Deus. Cadê a cebolada? Tá lá já? Eu não trouxe. Esperando um pouquinho, gente, porque eu não sei se vai dar certo. Tá na massinha Kinect 7. A massinha tia. Tá dando certo, mas só que eu acho que tem que pôr mais um pouco. Meu Deus, Chico. Sim, tá ruim. Tá ficando marrom. Está ficando marrom. Essa merda. Como ficou? Se você apertar, ó. Era ver, ó, se apertar, ela fica assim. E se você fizer isso, ela se dissolve e vira. Ai, agora vamos para o... Ah, esse daqui também vai ter que pôr mais, né? Porque ela tem bastante. Eu acho que eu fiz mais trigo nessa. Toma. Se o pote for muito pequeno, por isso que eu falei assim, se o pote for muito pequeno, você pode mexer num grande. Mas o meu eu peguei já na tamanho bom, que dá pra mexer, né? Meu Deus do céu. É que hoje tá essa barulheira porque os bezerrinhos, quem não sabe o que é bezerrinho, é boizinho. Pequeno, está tomando vacina. Aí meu cachorrinho não deixa vacinar. Ele fica... E os boizinhos querem ir pra cima deles. E o Scooby fica em cima dos boizinhos. Os bezerros. Então, gente, eu tô na chácara da minha avó. Eu vou mostrar ela pra você mais no outro vídeo. Pra vocês no outro vídeo, tá? Bom, a gente vai misturando bem. Tá ficando bem legal. Só que eu quero fazer muito mais. Eu vou mexer todas com vocês. Porque eu não quero acelerar esse vídeo. Porque eu tô na chácara. Pra vocês ficarem vendo que tem uma redor. Tem um espelho. Tem muitas coisas lindas que eu vou te mostrar daqui a pouco. Ele aqui tá...
Tá ficando a mesma textura todos. Ai, que gostoso. Trigo, nossa, muito gostoso. Trigo, mexer com trigo. Só pus pouco. Deus do céu, eu pus um rio de óleo. O óleo tá bem gelado. Não sei se é pra usar óleo gelado ou quente. Isso, o Google. Não, falei. Que eu não gosto de ver vídeo. Quando é receita assim, eu procuro no Google, porque o vídeo demora muito. Uma dica, gente. Não, mas tem muitas receitas bem legais no YouTube, tipo o Ana Maria Braga. Eu assisto. Eu não procuro no Google nada, eu assisto tudo. Não, se você deixar ele muito, ele vai virar uma massinha. Se você apertar ele, nossa, ele vai virar muito. Ele tá muito legal. Acho que ele tem que ter mais textura, né? Só que tá bom já. Eu acho que eu tô pondo muito pouco óleo. Muito pouco óleo. Parabéns para você. Você é uma pessoa burra. Precisa muito mais, viu? Vou guardar tudo num potinho. Tudo num copo. Pra vocês. Nha, nha, nha. Ai, tem... Né? Beethoven, você tá indo. Gente, meu cachorrinho, Beethoven, tá indo. Tô mais trigo nele. Vamos pôr mais trigo, né? Mais trigo. Mais trigo aqui. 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 Mais trigo aqui, né? Colocar aqui. Tem tudo trigo do mundo. E eu tô aqui no domingo, porque eu só venho de domingo e sábado pro meu sítio. Esse é o sítio aqui da minha avó. Só que no meu sítio eu vou ainda hoje também. Só que eu não vou gravar hoje no sítio, eu vou gravar outros dias. Ó, gente, eu tô mexendo assim. Deixa eu pegar aqui pra vocês. Tá muito legal, eu gostei. Deixa eu pôr aqui na colher. Eu gosto de fazer isso. Tá mesmo assim. Assim eu aperto e ponho minha massinha. Assim na colher. Aí fico apertando. Aí fica, ó, tá parecendo assim. Mas quando você vai tirar, olha o que ela faz, gente. É igualzinho, né? A massinha de areia que não é de sal. Só que eu achei que ela usa muito tempo. Mas bem facinho de fazer. E agora eu vou brincar um pouquinho com ela. Eu esqueci de trazer corante. Então eu vou pôr corante só na cara e depois eu mostro eu brincando pra vocês. Tô limpando aqui da mesa, né? Porque tô com uma vontade de pegar aqui. Aqui o sangue pra ver assim. Então, vamos lá. Essa daqui eu mexi tudo. Então, eu vou pegar... Voltei. Eu achei esse potinho aqui muito legal. Deixa eu tirar aqui pra vocês. Vou pegar, né? Vou jogar tudo aqui. Pega tudo aqui. Mas tá bem. Bem, bem, bem. O celular, minha câmera, gente, quer dizer, tá apoiada num biscoito. É sério. Bom, e eu vou mexendo bem. Depois eu vou tirar. Vamos ver se vai sair. Cadê a colher? Cadê a colher? Cadê a colher? Vamos. Aí tá saindo, gente. Ele desliza. Aí. Vamos ver. Deixa eu
mostrar pra vocês. Calma aí. Tá vendo? Vocês estão vendo? Essa gente tá muito legal. Tudo putigada no chão. Eu tenho o costume de falar isso, putigada. Nossa, tá muito legal. Eu gostei desse massinho, adorei fazer ela. Então, gente, é isso. Se você gostou, já se inscreve no canal, já deixa seu like. Tchau! Adoro massinha. Ah, a câmera não desligou. Desliga.